Bem, amigos da RR Music que acompanham aqui o canal, hoje eu vou falar de um pedal sensacional, sensacional, que é o Mower Rico Pro. O Rico Pro é um pedal de delay com diversas funcionalidades aqui. Vocês podem ver o tanto de knob que ele tem, né? Começando aqui pelo ter, né, um botão de ligar e desligar o efeito e o botão do tap tempo, né, o pedal do tap tempo, para você poder ajustar aí o tempo de acordo com a tua música, né? Ele tem como você salvar um preset. Se você apertar aqui, ele salva o preset que você está usando, né? E você pode acionar o preset a hora que você precisar. Então, se eu tiver aqui, por exemplo, acionei o preset, ele volta para a função que eu tinha selecionado. O que é uma função bem interessante para caso você toque ali, sei lá, aquela música do YouTube que você precisa usar aquele efeito de delay naquele tempo específico do beat da música e tudo mais. Ele tem essa função de você poder armazenar em um slot aí, você consegue armazenar pelo menos uma memória, né? Que é uma função bem interessante, bem bacana, tá? Como que ele funciona? Bom, aqui do lado de cá, eu não sei se a câmera vai conseguir mostrar, mas depois eu vou tentar dar um zoom. Deixa eu tentar dar um zoom dele já. Ah, onde está o menino? Cadê? Achei, achei. Vamos lá. Ele tem aqui as opções do tipo de delay. Começando ali, digital, analog, real echo, tape echo, tube echo e galaxy. Do lado de cá é como eu vou querer o efeito. Se é o normal, com modulação, dynamic, reverse. E também tem a função de looper, né? Eu não sei exatamente qual é o tempo que ele consegue gravar, mas eu posso trazer isso e deixar nos comentários do vídeo aqui embaixo depois que esse vídeo acabar, ok? Acho que é algo em torno de 1 minuto, 2 minutos. Eu não tenho certeza. Eu vou buscar depois. Além dessas funções, ele tem as funções normais de um delay. Então aqui eu tenho o volume do que a gente chama de dry, né, sinal seco, sem efeito. Do lado de cá, no lado oposto, volume do efeito, do wet. E aí vem de trás para frente, feedback, quantidade de repetições, né? O tempo do delay. E aqui eu tenho dois knobs de equalização, o high cut e o low cut, para você poder matar um pouco dos agudos ou dos graves nas repetições do teu sinal. Além de tudo isso, ele tem a opção de você fazer, ele é um delay estéreo, né? Então tem duas entradas e duas saídas, um delay estéreo independente. Você pode usar a função do ping-pong ou pode fazer, deixar ele acionar, sem acionar o ping-pong e deixar ele sair o efeito igual na saída esquerda e direita. E para não falar que não tinha mais coisa, ainda tem aqui um botãozinho chamado de trail, que ele serve para ou você matar as repetições quando você desliga o pedal, ou deixar as repetições suando quando você desliga o pedal. Eu já falei neste canal sobre, acho que o DD6, se eu não me engano, da Boss, que a opção padrão dele é por ter o trail on. Esse cara consegue tirar essa opção de você ter o trail on ou off. Vai depender do que você quer fazer no teu som, tá bom? Beleza, vamos parar de falar e vamos voltar para tocar, tá bom? Vamos lá. Sonzinho limpo e seco. Vou ligar o efeito. Vocês devem perceber. Opa, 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 vocês devem ter percebido que o volume aumentou, né? Por quê? Porque eu consigo ter um boost aqui no dry, tá? Então no meio aqui seria, né, esse meio aqui, por exemplo, né, 9 horas ou 12 horas, é mais ou menos o mesmo volume da entrada, tá? E aí o volume do wet também eu consigo mexer. E o tempo. E o feedback. Certo? Sendo que acho que se eu deixar aqui, ele fica tocando para sempre. Tem aquelas coisas que o Ingmar gosta de fazer, né? Então, nesse momento, eu estou tocando no modo digital com a função de delay normal. Eu vou passar aqui para delay com modulação. Vocês vão ver que beleza que fica, porque ele joga um chorus na modulação, fica na repetição, fica bem legal. Então, quando eu estou tocando junto, né? Ele dá aquele efeitozinho do chorus, né? Aproveitar para mostrar aqui como é que funciona o trail. Tava desligado, né? Então, quando ele é desligado, vou aumentar o feedback só para poder ficar mais claro aqui. Desliguei,
mata o som, certo? Com o trail ligado, olha o que acontece. Mesmo com o pedal desligado, ele continua tocando, certo? Isso funciona bem quando você quer fazer aquele arremate daquele solo e tal, e fica legal com o trail ligado, né? A função dinâmica é bem interessante, cara. Vamos supor que você tem um delay bem longo e intenso ali, e você quer que esse delay só funcione na hora que você parar de tocar. Esse é o que faz o dinâmica. Então, enquanto eu estou tocando, quando eu paro de tocar, ele faz o efeito. Certo? É bem bacana, tem suas aplicações, né? O delay reverso, eu vou colocar um tempo mais longo aqui, eu particularmente não sei usar. Mas já vi gente usando em gravações e tal. E aí ele entra no modo loop, né? O loop basicamente é... ele fica tocando indefinidamente enquanto você deixar ele tocando. Eu posso fazer overdub, né? Por diante, né? Então, quem gosta aí de fazer overdub consegue fazer bastante coisa com um pedal desse tipo. Vou voltar aqui pro normal, tá? Delay normal, o efeito tá ligado, de forma modo digital, tá? Diminui um pouquinho o feedback e vou passar pro modo analógico. O analógico tem aquela tendência de perder um pouco da resolução, né? Conforme as repetições vão acontecendo. Então, vamos lá ver como é que funciona. É muito legal, né, cara? E aí eu posso aumentar essa perda de agudos, por exemplo, aumentando meu high cut aqui, ou low cut, diminuo mais ainda a resolução do delay, né? Certo? Real Echo, eu não sei exatamente qual foi a definição que eles deram aqui, deixa eu diminuir esses caras aqui, ó. E pra mim ele é muito parecido com o Tape Echo ali, mas... o Analog, desculpa. Mas um pouco mais intenso na questão de perda de sinal, tá? Que o Tape Echo. Esse é bem legal porque ele vai transformando efetivamente o sinal, né? E aí tem umas coisas malucas que você pode fazer com ele. As maluquices que você consegue fazer com delay de fita, né? E aí ele tem o que a gente chama de tube echo, que ele é um delay com um pouquinho de drive, né? Percebe que as repetições dão uma distorcida, né? E essa é a ideia, tá? E o Galaxy, cara, nem lembro o que é esse negócio. Você perceber, né? Ele dá um pequeno, né? Um slow attack ali no, nas repetições. Então é isso que é o Galaxy. E aí eu não sei se o telefone vai captar, infelizmente, porque eu tô ligando aqui em estéreo, né? Mas ele faz o ping-pong bem legalzinho, cara. E aí você consegue ter na esquerda e direita fazendo oscilação, é bem legal.
o nosso amigo Rico Pro. Esse pedal, meu, ele tá com uma característica que eu acho muito estranha e muito interessante, né? Quando ele fica desligado por algum tempo, eu não sei se eu vou conseguir reproduzir esse problema aqui, ele só liga depois que eu conecto duas vezes ou enfio o cabo da guitarra aqui na entrada. Não sei se é uma característica normal desse pedal ou não, mas enfim, quando eu ligo ele pela primeira vez, ele fica assim, né? Quando eu faço isso aqui, eu ligo pela segunda vez, e aí eu ligo o plug, aí ele liga, né? Então assim, eu não entendo o que acontece, mas eu vou tentar aqui novamente, ver se eu consigo reproduzir, porque eu fiz alguma coisa errada aqui. Ele demora um tempinho para ligar efetivamente, né? Vamos lá, ligou, vou esperar ver se aí uns segundos. Nada acontece, percebe? Mas aí se eu desligo e ligo novamente, ele liga. Então assim, eu realmente não sei se isso é uma característica do pedal, se ele espera que você esteja desconectado, porque, por exemplo, acho que dá certo quando eu fizer isso aqui. Deixa eu deixar o tempinho desligando. Agora ele ligou direto, só porque eu falei. Enfim, o pedal tá excelente, funcionando perfeitamente, tá? Só tem essa característica. Faz anos que eu tenho ele assim, eu uso ele assim no meu pedalboard, né? Ele é um pedal que tá lindaço, cara. Tá super conservado. Ele tem aqui, ó, o velcro, né? Original, ele vem direto da Moore com esse velcro. Manualzinho, pá, né? Tem a borracha que eles mandam também, se você quiser trocar e colocar, tirar o velcro, colocar a borracha, né? Tá, cara, tá 100%, sim, show de bola o pedal. Mas tem esse detalhezinho que eu falei pra vocês aí, né? Que ele, quando liga, ele gosta de receber duas vezes a injeção de adrenalina ali, senão ele não acorda. Mas fora isso, cara, o pedal tá funcionando zerinho, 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 tá? Então, ele está à venda no Mercado Livre. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E se você curtiu, você sabe que a qualidade é da RR Music, né? A gente não faz, não dá ponto sem nó aqui. Produto nosso que está anunciado, a gente dá garantia, ele sabe que ele funciona porque a gente mostra aqui para vocês, tá bom? Então, esse aí foi meu amigo Rico Pro da Moer. Um excelente pedal, muita versatilidade, muitas funcionalidades e um bom timbre, tá, cara? Eu falo sempre sobre pedal de delay, que é uma coisa muito pessoal e você tem que tocar e sentir. Eu gostei bastante, tá? Eu gosto do meu Boss DD3, adoro meu Boss DD3, trocaria por esse. Cara, eu já troquei durante muito tempo, o Moer esteve no meu pedalboard. E agora eu tô desfazendo algumas coisas porque eu tô pensando em viajar, né? Então eu preciso vender e fazer dinheiro. Ok, gente? Novamente aqui é um zoomzinho para vocês verem a qualidade do equipamento. Ó, não tem um risquinho, tudo zerinho. Isso aqui só tocou em casa, tá? O velcro você pode tirar, né? Ele é o velcro que vem originalmente na embalagem, né? Então você pode tirar e colocar a borracha, se você não for usar no pedalboard. Se você for usar no pedalboard, só deixar ele já tá com o velcro bonitinho pra você colar lá dentro, tá bom? Aproveitem, gente. O pedalzinho tá realmente em ótimo estado, tá? Um grande abraço pra vocês, fiquem todos com Deus e nos vemos no próximo vídeo. Valeu! Ah, não deixe de se inscrever aqui, ó, no nosso canal aqui, ó. Por favor, tem um linkzinho aqui, você clica aqui em se inscrever. Depois você vem aqui e dá o seu like do lado de cá e deixa a gente felizão, tá bom? Eu gosto muito de quando vocês dão o seu like para mim. Para mim é muito valioso. Agradeço por toda a paciência até o fim do vídeo e nos vemos. Um grande abraço, até mais!